Fala, meu querido amigo, tudo bem com você? Seja muito bem-vindo ao canal. Eu gostaria de convidar você a se inscrever no canal, se você não é inscrito, e também ativar o sininho de notificações. Eu tenho certeza que você vai gostar aqui do nosso conteúdo, como que você vai assistir aqui hoje, beleza? Eu quero ajudar você a se preparar, né, numa situação de emergência. Recentemente, aqui na cidade onde eu moro, não só aqui, mas também em outras regiões, né, aqui da região sudeste, muitas cidades acabaram ficando sem energia por conta de serem atingidas por um forte vendaval que atingiu aí mais de 100 km por hora. Então nós tivemos aí muitas árvores que acabaram caindo, né? Derrubaram muitos postes, derrubaram fios. Praticamente a estrutura elétrica de várias cidades acabaram ficando comprometida. E muitas pessoas, por conta disso, ficaram no escuro, literalmente. Ficaram sem energia, né? Eu aqui ainda tive sorte que eu não fiquei um dia inteiro sem energia. A energia, acho que ela acabou no momento que aconteceu a tempestade. E ela foi restabelecida mais ou menos umas 5 ou 6 horas depois. Talvez um pouquinho mais, tá? Mas eu consegui fazer algo que inclusive eu vou compartilhar com você, que me ajudou a não ficar no escuro. Inclusive me ajudou a manter a minha geladeira ligada e outros dispositivos elétricos que eu preciso manter funcionando, tá? Então é muito importante que você assista esse vídeo até o final e fique atento a todas as informações, que isso com certeza vai te ajudar numa situação de emergência, beleza? Isso que eu vou ensinar tem a ver com o seu carro. Você vai precisar do seu carro, tá? Não estou querendo dizer que você vai precisar do seu carro para sair correndo, para sair gritando, pedindo ajuda, não. Não é isso. Tá bom? O seu carro vai ser, na verdade, a fonte de energia que vai alimentar a sua casa. Olha só que bacana. Seu carro vai servir como fonte de energia. Eu estou falando isso para aquelas pessoas que não têm condições, não têm dinheiro para gastar um valor elevado com placa solar, com dispositivos caríssimos, né? Para manter um sistema solar funcionando na casa. Eu estou falando de um sistema emergencial que você pode utilizar e acionar apenas quando houver a necessidade, tá bom? Mas para isso você vai ter que adquirir um equipamento que é fundamental, crucial para que esse sistema de emergência possa funcionar e você possa, de fato, utilizá-lo na sua casa, tá? Você vai conseguir energizar a sua casa inteira. Eu não estou dizendo que você vai poder tomar um banho quentinho no chuveiro, não é isso. Mas você vai conseguir acender as suas lâmpadas, vai conseguir assistir a sua televisão, manter a sua geladeira funcionando, tá bom? Equipamentos elétricos de baixo consumo, você vai ter condições de manter todos eles ligados, funcionando sem nenhum problema. Apenas equipamentos que realmente são um pouco mais pesados, ferro de passar roupa, micro-ondas, chuveiro elétrico, isso aí você não vai ter, tá? Pode tirar o cavalinho da chuva. Vamos lá. A primeira coisa que você vai ter que adquirir vai ser isso aqui, ó. Vai ser um inversor de energia, tá? Esse inversor aqui, ele recebe a tensão de uma bateria de 12 volts. Olha aqui, ó. Esse aqui é de 12 volts. Existem outras versões. Mas se você quer fazer um sistema que funcione adequadamente para o seu projeto, no caso do seu carro, se a bateria do seu carro for de 12 volts, você tem que adquirir um inversor 12 volts. Se você tem, vamos supor, um caminhão na sua casa, a bateria do seu caminhão é 24 volts, então você tem que ter um inversor para 24 volts, tá bom? Nesse caso aqui, o inversor é de 12 volts, ele transforma 12 volts em 110 volts, ele gera para mim 110 volts, e ele pode operar com 4.000 watts de pico, tá? Mas a potência nominal dele, se não me engano, é de 2.000 watts. Isso aqui é apenas o pico que ele pode atingir. Eu consegui uma vez ligar um ar-condicionado com esse cara. Apenas o ar-condicionado, tá? Eu consegui manter o ar-condicionado funcionando por um tempo, apenas com esse carinha aqui. Bom, galera, então eu vim aqui efetuar um teste um pouco mais rígido com o negócio aqui. Vou ligar o inversor então direto na bateria do carro. Tá conectado na bateria aqui. Coloquei ele meio de forma assim, improvisada mesmo, só pra gente fazer um teste. Já tá ligado o ar-condicionado. E eu vou ligar agora pra gelar no botãozinho aqui embaixo. Eu vou ligar aqui o compressor. Vamos ver se vai dar certo. Olha lá, ligou. Vamos ver quanto de potência. Essa aqui é a corrente da bateria. Tensão da bateria, na verdade. Tensão, potência, 503 watts. É lógico que o compressor ele vai... Ó, já tá gelando já. É que o que pesa no ar-condicionado é a partida do compressor, né?
Deu partida, já era. Olha lá. Potência 550, 560 watts. Olha só que legal, hein? É, mas é lógico que, né, a gente não vai falar a respeito de ar-condicionado. Até um ventilador você vai conseguir ligar. Isso por quê? Porque o seu carro tem algumas limitações e você tem que obedecer essas limitações, tá? Você tem que adquirir, então, um inversor de energia como esse daqui. De preferência, um inversor que possa ter na saída uma onda senoidal pura, tá? Por quê? Porque essa onda senoidal pura é uma energia semelhante à energia que você encontra na tomada da sua casa. Se você for pegar um osciloscópio e medir a energia da sua casa, a tomada, você vai ver através desse instrumento que a energia é uma ondinha, parece uma minhoquinha assim, ó, perfeita, né? É uma onda senoidal. Existem alguns equipamentos como esse daqui, que é uma onda modificada, que ele gera uma onda quadriculada. Eu não recomendo aquilo para você não, porque embora ele seja um pouco mais barato, ele pode danificar motores, por exemplo, de ventilador, pode danificar a sua geladeira, tem que tomar bastante cuidado com isso, tá? Então eu recomendo que você adquira um inversor de onda senoidal pura, tá bom? Uma wattagem de uns 2.000, 4.000 watts como esse daqui. Esse instrumento, ele não é caro, tá? Se você for parar para ver aí, é um aparelho que com certeza vai te atender muito bem e vai tirar você do sufoco quando você precisar. E eu vou ensinar você agora como que você vai usar o seu carro para fazer esse carinha aqui gerar energia para alimentar toda a sua casa. Vamos dar uma olhadinha lá? Bom, então a gente está aqui no carro já. Antes de mais nada, não vá achando que é simples ligar, que não tem segredo, que só de você ter assistido ao começo do vídeo e ter ouvido o que eu falei, você já vai conseguir montar. Não, existem detalhes que você vai ter que prestar muita atenção para que você não corra perigo. Existe um detalhe muito importante que você precisa saber a respeito da conexão do inversor com o seu poste de energia, tá? É um detalhe muito importante que você não pode deixar passar despercebido. Porque realmente, se você não ficar atento a um detalhezinho, pode ser muito perigoso, tá bom? Então é muito importante que você assista o vídeo até o final. Não é nada escabroso que você vai fazer aqui, você não está cometendo nenhum delito, entendeu? É só você prestar atenção em tudo que eu vou dizer aqui para você. Então tá, eu vou pegar como base esse carro aqui, tá? Isso aqui é uma Blazer. Ela tem um motor V6, não necessariamente você precisa ter uma Blazer, muito menos com um motor V6 desse daqui. Eu poderia muito bem ter ligado nesse daqui, mas eu não vou fazer isso, vou fazer aqui, tá? Qualquer carro dá para você fazer, pode ser um Fiat Uno, pode ser um Fiat 147, pode ser um Fusca, qualquer carro, tá bom? Mas é importante que você fique atento a tudo que eu vou falar, beleza? Então tá, aqui eu tenho a bateria desse carro, ela fica posicionada aqui na frente. Aqui está o inversor. Esse inversor aqui, ele veio com esse fio, com esse cabo aqui, ó. Porém, o bacana seria se você colocasse nessas duas extremidades aqui, duas garras jacaré. Aquelas garras jacaré grande, que geralmente o pessoal utiliza para carregar a bateria automotiva, né? Que daí ficaria muito mais fácil. Com a garra jacaré, você vem aqui, puff, conecta aqui, já era. No meu caso aqui, eu vou ter que parafusar isso aqui na bateria, literalmente. Então eu vou ter que pegar uma chavinha 8, soltar o parafuso da bateria, colocar esse carinha aqui e fazer as ligações que eu preciso, tá? Nunca se esquecendo jamais de verificar a polaridade. O positivo do inversor tem que ligar no positivo da bateria, o negativo do inversor ligar no negativo da bateria. Se você inverter a polaridade, você vai danificar o seu inversor, você vai queimar, tá? Então vamos lá, vou pegar a chave, vou fazer essa conexão. Não precisa mostrar, porque é uma coisa muito simples, e já volto para mostrar como é que ficou. Prontinho, galera, tá aí, ó. Eu coloquei uma tábua aqui em cima, só para dar um suporte, para eu poder fixar aqui o inversor, tá? Coloquei uma tábua aqui em cima só para servir de suporte, já que não pode ficar solto também em qualquer lugar aqui, né? E os cabos aqui de alimentação, eles são curtos mesmo, eles devem ser curtos, na verdade. Então tá aqui, já tá ligado. O inversor, ó, vocês podem ver que o negativo do inversor eu liguei aqui na carcaça do carro, do chassi, que é o negativo da bateria. Ó, pode ver que vem pra cá, né? E o positivo eu liguei direto na bateria, ó. Então se eu ligar o inversor agora, vamos ligar aqui o inversor.
Pronto. Tá ligado? Tá aí, ó. Então nós temos aí a tensão de 114, 115 volts na saída, tá? 115 volts AC eu tenho aqui nessa tomada. Agora é só ligar aqui lá na caixa de energia? Não. Não é. Agora que vem a parte mais importante que você tem que ficar atento. Você vai precisar de um multímetro como esse daqui, ó, tá? Pode ser esse daqui, pode ser um digital. Você precisa de um multímetro para você aferir a tensão da rede elétrica aqui, tá? Você tem que colocar o multímetro para fazer a medição de uma tensão AC em corrente alternada, tá? Coloca o multímetro no modo de medir tensão AC. Aí com as duas pontas de prova do multímetro, esse daqui eu tô com duas garras jacaré, mas na verdade são duas pontas de prova que parece uma agulha, né? Eu vou usar essas daqui mesmo, não tem problema. Aí eu vou pegar e vou medir a tensão que sai aqui da tomada. Essa tomada aqui ela é bem grandona, é bem largo o buraco. Olha aqui, ó. Nós temos uma tensão aproximada aí de 110, 108 volts aproximadamente, tá? Agora o que que você vai precisar fazer? Presta bem atenção, isso é muito importante. Você tem que descobrir qual dos pinos aqui, ele é o terra da alimentação da bateria. Qual desses pinos de saída é o neutro, tá? Que também tem uma ligação elétrica em comum com a carcaça do carro. Por quê? Você precisa fazer isso para ligar o neutro aqui desse inversor no neutro da sua rede elétrica. E o positivo aqui, né, o fase do inversor, ligar na fase da rede elétrica. Por que que você tem que fazer isso? Por que que você tem que obedecer essa ligação? Porque se você inverter essa conexão, se você colocar o neutro do inversor na fase da rede elétrica da sua casa e o fase do inversor você ligar no neutro da rede elétrica, você vai fazer com que haja uma flutuação na carcaça do seu carro. Você vai ter uma flutuação de 110 volts entre a carcaça do seu carro e o solo. Entendeu? Por isso que eu falo que é perigoso. Por quê? Você vai ligar lá. Se você ligar invertido a saída na fase do relógio, a sua casa vai funcionar. Você vai ter rede elétrica. Porém, se você meter a mão no teu carro, você vai levar um tranco. E não é isso que a gente quer. Entendeu? Porque, obviamente, quando você ligar o inversor, antes de você ligar o inversor, antes de você ligar a sua casa, você vai ter que ligar o motor do seu carro. Porque ele vai ter que estar em funcionamento para poder atender a demanda de corrente que vai ser necessária para o funcionamento do inversor, porque apenas a bateria não vai ser suficiente para entregar a demanda que vai ser necessária aqui para esse cara, entendeu? Ela vai funcionar até por um tempo, mas ela vai se descarregar muito rápido. Então é necessário que você tenha o motor funcionando. O alternador tem que estar funcionando, tá bom? Então vamos lá. Você vai pegar a ponta de prova aqui do multímetro. A ponta de prova negativa do multímetro, você vai colocar aqui, ó, no negativo da bateria. Aqui essa ligação você não se preocupa que não dá choque, tá? Isso aqui é 12 volts. 12 volts não tem tensão suficiente para dar choque em ninguém, ó. Você pode botar a mão aqui, o inversor está ligado lá na frente, ó. Aqui não tem perigo, tá? Isso aqui é só 12 volts, ó. Vou colocar a mão direta aqui, ó, nos polos da bateria. Ó, não dá choque, entendeu? Pode ficar tranquilo. É, o negativo do multímetro você vai ligar aqui na carcaça, né? Que é o negativo da bateria. E o positivo do multímetro, ele deve continuar ainda no modo de medir tensão AC. E você vai verificar qual dos pinos aqui não vai ter nenhum tipo de medição. Então vamos lá. Eu vou medir aqui o primeiro pino. Ó, não teve nada. Teve aqui uma pequena variaçãozinha, ó, mas isso daqui é irrelevante. Vamos ver outro pino agora. Ó, aqui, ó. Tá vendo? Esse pino aqui, ó, olhando de frente para essa cara aqui, para essa fuça aqui do inversor, esse pino aqui da esquerda, então, é a fase de saída do nosso inversor. E o pino da direita é o neutro. Ó, pode ver que o neutro não tem nada, tá? Então eu vou marcar esse pino aqui como sendo neutro e esse como sendo a fase. E você vai obedecer essa ligação na hora de fazer a conexão lá no seu relógio. Aonde que você vai ligar a saída de energia do inversor? Lá no seu relógio. Vamos lá que eu vou te explicar.
Isso aqui tá uma gambiarra aqui, porque a gente tá mexendo com construção e liga a betoneira de vez em quando aqui. Então tem essa tomadinha. Eu deixei essa tomadinha direto aqui logo na saída aqui do disjuntor para poder ligar uma betoneira ou alguma outra coisa que eu queira ligar, um aspirador de pó, já que tá aqui na garagem, né? O poste de energia aqui de casa, ele fica aqui na garagem. Então o que eu tenho? O que eu fiz aqui, ó? Eu peguei uma tomada dessa daqui, dessa de parede mesmo. Um dos pinos dessa tomada, eu liguei diretamente aqui, ó. Isso aqui é o neutro, tá? É o neutro da rua. Geralmente é o fio azul. Tá tudo ligado, inclusive eu tô botando a mão nele, ó. Isso aqui não dá choque, aqui é o neutro, tá? Então o neutro lá do inversor, você vai ligar nesse ponto aqui. O neutro, vai ligar direto aqui. Sem nenhum problema, tá bom? Você vai desligar o disjuntor. Você vai desligar. Eu não posso desligar aqui agora que a mulher tá usando Wi-Fi. Se eu desligar aqui, ela vem aqui e me bate com um pedaço de pau. Então, você vai desligar o disjuntor. Você vai desconectar a rede elétrica da sua casa da rede elétrica que vem da rua. Entendeu? Você vai desligar. Com o disjuntor desligado, você vai unir as duas fases aqui na saída. Se você, no caso, se a região onde você mora for 220, né? E tiver duas fases. No caso aqui onde eu moro, região São Paulo Sudeste, aqui na cidade de Sorocaba, é bifásico, né? Tem o neutro e tem as duas fases com uma defasagem de 180 graus. Então nós temos 110 numa fase e 110 na outra, né? Você vai ligar os dois fios da fase juntos, isso se você quiser energizar a sua casa inteira, tá? Porque se você ligar apenas uma fase, apenas uma parte da sua casa vai ter energia, a outra parte não. Então é necessário que você interligue as duas fases, faça um jumper e depois puxe um fio para a tomada, que é esse fio aqui, ó, no caso o fiozinho amarelo. Tá vendo? Foi o que eu fiz aqui no dia. Eu liguei aqui esses dois fios juntos, aqui no mesmo buraquinho, entendeu? E injetei aqui na tomada os 110 volts que são gerados ali pelo inversor. E minha casa inteira, então, ficou com energia. É claro que, como eu estou ligando aqui as duas fases juntas, né? O meu chuveiro não funcionou. E também nem ia poder usar o chuveiro, porque a potência ultrapassa a potência de funcionamento do inversor de energia. Você tem que obedecer isso. Interior de São Paulo, Sorocaba, uma chuva muito forte agora à tarde. Praticamente Sorocaba inteiro ficou sem energia, entendeu? Era para mim postar um vídeo hoje, o vídeo está pronto, inclusive estava renderizando quando a energia acabou. Então só vou poder postar o vídeo amanhã mesmo. Mas, para quebrar o galho, a gente tem aqui o plano B, né? Olha aqui, ó. Negona, tá ligada. Ligado o inversorzinho aqui, ó. Liguei a saída do inversor no relógio de energia, desliguei o disjuntor, lógico, né, para não se retornar a energia, não ter um curto. E tá ligada a bichinha aqui, ó. Vou falar para você, viu? Esse daqui é a geração de energia mais cara do Sorocaba. O que você não vai poder usar? Você não pode usar materiais, né, aparelhos que têm alto consumo. Você não pode usar o air fryer, você não pode usar micro-ondas, você não pode usar o chuveiro elétrico. O que mais? Ferro de passar roupa você também não pode usar, entendeu? O que você pode usar? As lâmpadas de LED da sua casa. Se sua casa foi equipada com lâmpadas de LED, você pode ligar todas, porque o consumo delas é extremamente baixo. Quase não vai ter peso nenhum para o inversor. Você pode ligar a sua TV de LED, TV LCD, computador, seu roteador Wi-Fi, entendeu? Ventilador. Pode ligar a sua geladeira também, tá? A geladeira, ela dá um pico só quando ela vai dar partida no motor. Ele dá aquele pico alto, mas o inversor, se o seu inversor for como esse daqui, ele dá conta do recado. Até porque ele dá conta do recado de dar partida, por exemplo, no ar-condicionado que eu já testei aqui no canal. Entendeu? Então você consegue usar, manter os seus equipamentos tudo ligado. Só que, claro, né? Quer ver? Eu desliguei aqui. O que você vai ter que fazer? Antes de tudo... Antes de ligar o seu inversor, você vai ter que ligar o carro. Beleza.
tá ligado. Deixa ligado em marcha lenta, não tem problema. Em marcha lenta ele vai continuar carregando a sua bateria sem nenhum problema. Isso é, se você não tiver nenhum problema com o seu alternador, né? Tá aí, tá ligado. Agora o que eu faço? Ligo aqui o inversor de energia. Esse inversor aqui, ele monitora vários aspectos da energia que está sendo gerada. Aqui é a tensão de saída. Se eu der mais um toque aqui, é a potência que está sendo extraída, né? A potência em watts que está sendo extraída aqui do gerador. É que agora está marcando zero porque não tem nada ligado aqui. Ó, isso aqui é a tensão da bateria, que ele vai indicando para nós em tempo real, entendeu? Se você ligar alguma coisa aqui, essa tensão aqui ela tende a cair. Vai mais ou menos para uns 13 volts, 12 volts e meio, entendeu? Mas não se preocupe com isso. Se apertar mais uma vez, vamos ver. É, ele volta de novo a fazer a indicação aqui da tensão de saída. E nessa condição, você pode deixar o seu carro. Obviamente, o seu carro tem que estar com funcionamento normal, entendeu? Você vai manter o seu carro sempre em marcha lenta, você não vai forçar o motor, você não vai forçar nada. E a demanda de corrente que vai ser necessária para o funcionamento do inversor vai ser fornecida pela bateria e pelo alternador do seu carro, tá bom? O alternador desse carro aqui é de 120 amperes, mas não necessariamente é necessário que o seu carro também tenha um alternador com essa potência. Pode ser um alternador de 60 amperes, 50 amperes, entendeu? Porque igual eu falei, embora você vá ligar a casa inteira, parece ser uma coisa grande, mas não é. Porque você vai ligar equipamentos de baixo consumo. Você vai ligar lâmpadas de LED, geladeira, ventilador, tá? Se você somar tudo isso daí, eu garanto para você que não vai chegar aqui a 2.000 watts. Não chega, tá? Vai chegar no máximo 1.000. Se chegar a 1.000, na verdade, viu? Se chegar a 1.000, a verdade é essa. É, com os testes que eu fiz aqui em casa, quando faltou energia aqui na região de Sorocaba, com todas as lâmpadas de casa acesa e a geladeira, ele chegou a 700 watts, entendeu? E o carro pôde manter isso daí tranquilamente, sem nenhum problema, tá bom? Então essa é a dica que eu queria dar para vocês. Não esquece de deixar aquele like, é muito importante para mim e para o canal também, tá bom? Agradeço muito vocês terem assistido. Deixa aqui embaixo no campo de comentários se tiver alguma dúvida, alguma coisa, vamos respondendo, vamos conversar, tá bom? Grande abraço e até o próximo vídeo. Valeu! Para quem gosta do motorzinho V6, só para sentir o ronquinho. Gerador de energia caro da bexiga, viu?